people aí, galera, vindo. Olha aí, galera, eu consegui tirar o pipa, mano. Boa, mano. Quem disse que eu não ia conseguir? Cê é louco, o pipa tava lá atrás, lá, ó, das árvores. Olha aí, galera, corte e recorte aí o X, mano. Aí, ó, do Formiga Pipas. Da hora, hein, esse daqui, hein? Então, ele parecia ser. Olha que top. Onde a gente que tá aí, galera, ó. No meio do nada aí, tentando pegar os pipas. Caramba, esse foi na raça, hein? Se foi, hein? E veio quase sem linha. Boa, Digão, olha. Cê é louco. Peguei. Na ponta da linha, galera, olha aí, ó. Na pontinha da linha. Olha aí, galera, a ponta da linha, ó. Nossa, esse aqui é da hora, hein. Tem canal no YouTube, tu? Tem. É Digão Taon. Vou te dar um cartãozinho aqui daqui a pouco. É Digão. Olha aí, galera, que da hora esse olheira de gato. Acho que ele é brilhante, hein. Vamos ver. A lona branca, top. Olha ele aí, galera, ó. Nossa, olha, mano. Olha aí, ó. Olha que da hora. Quem que é esse aqui? Aí, que pipas, tá pego. Olha que top. E aí, galera, rabiou a linha, cabelinho de anjo, tá pego de pipas. Puta, errei, vai. Pega, errei. Boa, mano. Cadê o pipa? Ah, tá aqui. Cê é louco, mano. Estouro. Vim antecipar ali os caras da xepa ali que estão aparando tudo. Que lindo esse. É ele mesmo. Já tô vendo a assinatura sua, Ed. Tá pego, pai.
Olha aí o pipão, é, mano. Aí, Ed, tá pego. Aí, ó, o presidente da UPP, mano. Você é louco. Tá pego, rapaz. Ixi, roscou a pontinha. Mamãe. Pronto. Vê esse aí? Esse aqui. É louco, olha aí, galera. Você é louco, presidente da UPP, Ed. Pipão top aí, ó. Parabéns, parceiro. Isso aí, mano. Esse aí, mano. Um vazadão aí, ó. Que top. Rapaziada aí no festivalzinho. E aí, Renatinho? Tudo bom? Beleza, você, mano. Rapaziada aí. Beleza, rapaziada. Firmeza, firmeza. Eu tô falando. Aqui, o ambiente a gente tá empinando é só fibra e chilena. Hoje eu conversei com a molecada aí pra a molecada não atrapalhar. Não teve chilena, não teve pipa, fibra. E o que que teve hoje? Só bambu. E cereal passado. A formiga. É formiga. Tem muita formiga. Família Formiga tá aí, ó. Aí, é nóis, formigão aí. Valeu, rapaziada. Aí, valeu, Ed. Valeu, pessoal. Que pipa. Pessoal que foi buscar os pipa lá no presídio lá. Fez uma visita lá já. E ó, rapaziada. Se liga, ó. Quem pegou aí, Fábio Prado aí, que você me deu presente com o pipa aí, ó. Ó quem pegou aqui, ó. O monstro aí, ó, e vai me devolver, pai. Você tá maluco, hein, tio? A gaiola tá inteira, ó. Eu nunca, a primeira vez que eu empinei o pipa do Mirim, adorei, velho. Pega uma pressão da hora, de bica demais aí, mano. Esses pipa bonitão assim dá até dó de perder, né, mano? Mas eu meto bota, pai. Você tá ligado que. Então agradecer aí mesmo. A gaiola inteira, assim, ó. Certo aí, ó. TDR Xepa aqui, ó. Certo, meu querido? É nóis, velho. Show! Certo aí! Formigueiro tá aí! Top! Aqui, ó! Esse aqui também, o mano aqui, ó! Resgatou também, ó! Cadê o Formiga? Mostra aí! Aí, ó! São top isso aí, ó! Também! Tá atenção aí, ó!